Você assoprou? Ó, eu tô indo, tá? Até amanhã. Fica com Deus. Fala pra sua avó pra ela ir junto. Outro dia ele falou pra nós convidar o padre pro churrasco. Você liga pra ele? Ligo. Amanhã você me lembra? Amanhã. Não, você me lembra amanhã? Porque agora à noite eu não vou ligar pra ele, né, vó? 10 horas da noite. Amanhã eu ligo. A gente tá jantando. Que eu vou me segurar um pouco. Tchau. Tchau. Fica com Deus. Até amanhã. Você sai daqui, você vai na tua casa, hein? Por quê? Vai na tua casa, porque se amanhã cedo... Não, não fui.